Tome sua Bíblia à mão, por favor, e outra vez leiamos a palavra de Deus. Digo outra vez porque já foi feita a leitura congregacional. Agora vamos fazer a leitura devocional. Colossenses capítulo 1, versículo de número 16. Colossenses capítulo 1. Versículo 16. Diz assim: todos encontraram? Porque nele foram criadas todas as coisas nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam domínios, sejam principados, sejam potestades, tudo foi criado por ele e para ele. Tudo foi criado por quem? Por ele. E para quem? Aí Paulo diz assim: ó profundidade das riquezas, tanto da sabedoria como da ciência de Deus. Pode sentar-se. Quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Pois quem conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi o seu conselheiro? Ou ainda quem a ele deu primeiro para que ele devolva, para que ele retribua? Porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. Glória, pois, a ele eternamente. Amém. Já falamos um pouco sobre a criação dos anjos, a soberania de Deus em relação às hostes angelicais. Já falamos um pouco sobre o número dos anjos, se é que se pode usar essa expressão, acerca de seres de quem a Bíblia sempre que menciona fala de milhares de milhares e miríades de miríades. São milhões e milhões. Já falamos aqui que os homens, embora queiram, não são o centro do universo. Talvez o centro de casa, da sala, mas do universo não. Nós somos criaturas especiais, sim. Criados à imagem e semelhança de Deus, sim. Objetos do seu terno amor, sem dúvida. A igreja é a noiva do Cordeiro, com certeza. Nós vamos morar no céu. Esta é a nossa maior esperança. Quem diz amém? Amém. Mas já percebemos que Deus criou os seus exércitos. E nós lemos semana passada o Salmo de número 68, quando o salmista diz que os carros de Deus são milhares de milhares. E estava se referindo ao exército de Deus, aos carros de guerra dos exércitos de Deus. Nós estudamos aqui semana passada em Colossenses capítulo 1, versículo 16, um pouco desta hierarquia angelical. Quando eu falei de batalha espiritual, eu falei da hierarquia no mundo tenebroso, como funcionam as hostes da malignidade. E sinceramente eu acho que você deveria ouvir essas mensagens novamente, porque nós estamos inseridos numa batalha que é contínua,
numa batalha que é de todo dia. E se não compreendermos o nosso adversário e como ele atua, não teremos como suplantá-lo, como vencê-lo. E aí, Colossenses 1,16, Paulo diz que em Cristo foram criadas todas as coisas, tanto nos céus como na terra, as visíveis e as invisíveis. Aí ele fala de tronos, domínios, principados e potestades. Falei com os irmãos aqui terça-feira passada que tronos referem-se a hostes angelicais que fazem parte do governo divino, e vou mostrar isso para os irmãos daqui a pouquinho. Os domínios são anjos que dominam áreas celestes ou terrestres, ou seja, esse universo imenso, infinito, composto por milhões e milhões de galáxias, não é um vácuo. Existem anjos de Deus que governam, que dominam, que comandam regiões neste universo inteiro. Falamos aqui sobre principados, e os príncipes de Deus são anjos que governam reinos espirituais, principados espirituais. Potestades são aqueles que em alguns momentos são chamados de vigilantes. Eles estão atentos a toda a movimentação do reino das trevas e combatem com constância toda investida do maligno contra o plano e o projeto de Deus. E Paulo fala ainda de autoridades, que são anjos investidos de autoridade espiritual. Pega papel, pega caneta, pega o lápis, risca a Bíblia, aprende da palavra e viva uma vida de vitórias. Este culto é um culto de doutrina, então vamos aprender um pouco mais de Deus. Eu quero começar falando primeiro de um anjo muito específico, e eu posso dizer dele um anjo muito especial. Todas as vezes que ele é mencionado na Bíblia, preste atenção nisso, ele é mencionado com uma colocação diferente da menção que se faz dos demais anjos. Ele é chamado de o anjo da face do Senhor, o anjo da face do Senhor. Todas as vezes que a Bíblia faz menção de anjos das hostes angelicais, o artigo que precede a menção destes anjos é artigo indefinido. Um anjo, apareceu um anjo, viu um anjo. Mas quando a Bíblia se refere ao anjo da face do Senhor, o artigo é sempre artigo definido, o anjo do Senhor. Quando a Bíblia diz em Gênesis 19 do anjo que apareceu para conversar com Abraão, lá no versículo 18, a Bíblia mostra claramente o anjo do Senhor. Quando um anjo conversa com Manoá, pai de Sansão, em Juízes capítulo 13, a expressão é o anjo do Senhor. Nós vamos observar na Bíblia Sagrada que Deus, quando envia Israel, quando tira Israel do Egito, Êxodo capítulo 23, versículo 21, o Senhor diz assim: eu envio o meu anjo e nele está posto o meu nome. Note que quando Deus fala deste anjo que ele envia com Israel, ele dá a este anjo poder de comando, porque ele diz a Israel: ouvi a sua voz, segui o que ele vos disser. Ele dá a este anjo poder de perdoar pecados e poder de reter pecados. Então note que não se trata de um anjo, se eu posso dizer o termo, qualquer das hostes angelicais. É um anjo específico da presença de Deus. Ele diz assim: e o anjo
do Senhor apareceu à mulher aqui a Juízes. Lá em Êxodo 23, versículo de número 21, quando o Senhor está falando com Moisés sobre este anjo que vai guiando o povo de Israel, ele diz assim: anda apercebido, anda vigilante, anda atento diante dele e ouve a sua voz. Versículo 20: eis que eu envio um anjo adiante de ti para guardar-te pelo caminho e conduzir-te ao lugar que te tenho preparado. Anda apercebido diante dele, ouve a sua voz, não sejas rebelde contra ele, porque não perdoará a tua rebeldia, porque nele está o meu nome. Note que se trata de um anjo que tem uma autoridade de Deus para perdoar pecados e para reter pecados. Aí nós vamos para Juízes capítulo 13, versículo 16. Você vai perceber que os anjos não aceitam adoração. Anjos não são adorados. Existem algumas igrejas venerando anjos, mas este anjo aqui aceita sacrifício e aceita adoração. Juízes capítulo 13, versículo de número 16, diz assim, versículo 13: respondeu o anjo do Senhor a Manoá: de tudo quanto eu disse à mulher se guardará ela, de nenhum produto da vinha comerá, não beberá vinho nem bebida forte, nem comerá coisa impura, tudo quanto lhe ordenei cumprirá. Então Manoá disse ao anjo do Senhor: deixa que te detenhamos para que te preparemos um cabrito. Aqui está falando de oferta de holocausto, tá? Aí ele diz assim: disse porém o anjo do Senhor a Manoá: ainda que me detenhas, não comerei de teu pão, e se fizeres holocausto, é ao Senhor que oferecerás. Pois Manoá não sabia que era o anjo do Senhor. Aí lá no versículo 22, olha o que Manoá diz à sua mulher: certamente morreremos, porque vimos a Deus. Em algumas versões se diz assim: porque vimos a Deus face a face. Em outras versões se diz: morreremos porque vimos a face de Deus. Trata-se, portanto, de o anjo da face do Senhor. Vamos voltar lá, daqui a pouco eu lhe digo a quem essa expressão se refere. Gênesis capítulo 18, por gentileza, no versículo de número 13 ao versículo 17, o anjo do Senhor conversa com Abraão e diz para ele assim: olha, Sara vai ficar grávida, ela vai dar à luz a um filho, e o nome do menino se chamará Isaac. Sara riu. Quando Sara riu, o anjo do Senhor disse assim: por que te ristes? E Sara falou assim: eu não ri não. E o anjo diz: você se riu, mas isso será feito no tempo de Deus. Olha o versículo 16: e levantaram-se aqueles homens dali e olharam para a banda de Sodoma, e Abraão ia com eles para os encaminhar. Ou seja, como bom anfitrião, Abraão serviu alimento para aqueles três homens. Eram três varões, é só ler o versículo primeiro. E aí eles vão agora caminhando para executar juízo sobre Sodoma. Quando eles vão caminhando para executar juízo sobre Sodoma, versículo 17: e disse o Senhor: ocultarei eu a Abraão o que faço? Note que um daqueles anjos era o próprio Senhor conversando com Abraão. Então nós precisamos compreender quem é ele. A Bíblia Sagrada, quando fala em Isaías capítulo 63, versículo 9, desse anjo, o anjo da face do Senhor, diz que esse anjo salvou a Israel. Aí eu vou fazer uma pergunta bastante lógica. 63:9 do profeta Isaías: em toda a angústia deles foi ele angustiado, e o anjo da sua presença os salvou.
Dá uma olhadinha para mim aqui, por gentileza, e me responde uma pergunta básica. Quem é o anjo que salva? Quem é o anjo que salva? Jesus. A expressão da teologia é teofania. Faz referência à manifestação ou às manifestações de Jesus no Antigo Testamento. Quando Malaquias fala desse assunto no capítulo 3, versículo 1, o Senhor diz assim: enviarei o meu mensageiro. Esse mensageiro de quem Malaquias está falando aqui na profecia se trata de João Batista, o precursor, aquele que veio para abrir caminho. E ele diz assim: e ele há de preparar o caminho diante de mim. De repente virá ao seu templo o Senhor, a quem vós buscais, e o anjo do pacto. Ele também é chamado de o anjo da aliança. O anjo do pacto de Deus faz referência ao próprio Senhor Jesus revelado aos homens no Antigo Testamento. E lá no Apocalipse, me parece que é o capítulo 10, a Bíblia diz, João viu, no capítulo 5, João vê quando Jesus recebe o livro selado que está na mão direita do Todo-Poderoso. No capítulo 10 do Apocalipse, João vê um anjo forte com um livro na mão, com o evangelho do reino. E este anjo forte, olha para cá, pisa um pé na terra e o outro pé ele pisa sobre o mar. E ele controla o sol e controla a lua. Na profecia bíblica, terra fala de poder político e mar fala de poder religioso, tá? Se ele pisa sobre terra e mar, significa que ele governa, ele reina, ele assume o comando de todo poderio político e de todo poderio religioso. E o único de quem a Bíblia diz que lhe foi dado todo poder nos céus e na terra é o Senhor Jesus, Salvador da nossa alma. Dá para dizer amém? Dá para dizer glória a Deus? Aleluia! Então, o anjo da face do Senhor é o próprio Jesus, que assume comando de todo o universo. Diante dele, todo joelho se dobrará, toda língua confessará o seu senhorio. Diante dele, toda terra cambaleará como bêbado. Diante dele, o céu se enrolará como livro num rolo. E aliás, deixa eu resolver uma questãozinha teológica aqui. Pastor Josué, a igreja só será arrebatada quando o mundo inteiro for evangelizado. Porque a Bíblia diz que quando esse evangelho for pregado a todos os povos, então virá o fim. Bisoia para eu, por favor. Essa forma de entender não é biblicamente aceitável. Olha para cá. O evangelho que a igreja prega é o evangelho da graça. Diga para o seu vizinho: evangelho da graça. Este é o evangelho que a igreja prega. Quando Jesus diz em Mateus 24:13, esse evangelho será pregado a todas as gentes e então virá o fim, ele está dizendo assim: e este evangelho do reino, não é o da graça, é o do reino, que será pregado a todas as gentes e então virá o fim. Apocalipse 10, esse anjo forte que pisa no mar e na água está segurando um rolo com o evangelho do reino. No tempo da grande tribulação, toda a terra conhecerá a ira, a vingança e a justiça de Deus. E no tempo do milênio, toda a terra conhecerá a paz e a misericórdia e o governo de Deus. Depois do milênio, vem o juízo final e acabou.
Então o mundo não precisa ser evangelizado pela igreja para que a igreja seja arrebatada. Isto significa dizer que Jesus pode vir ainda hoje à noite e nós seremos levados à glória eterna. Entendido aí, não? Amém? Agora diga comigo assim: Jesus, volta logo. Tem gente no coração que fala assim: volta não, Jesus, que eu preciso resolver um negócio. Vamos lá. Agora eu quero, em segundo momento, falar sobre uma classificação de anjos mencionada na Bíblia, os arcanjos. Os arcanjos. Na verdade, eu estou usando a expressão no plural, mas a Bíblia só faz menção direta de um, o arcanjo Miguel. Subentende-se que há mais de um, porque lá no livro de Daniel, capítulo 10, quando há aquela batalha para que a resposta da oração de Daniel chegue da parte de Deus, o anjo que vem falar com Daniel diz assim: mas o Senhor, deixa eu achar o texto, o Senhor enviou Miguel, um dos principais, ou um dos príncipes, o que dá a entender que há mais de um, versículo 13 do capítulo 10, mas o príncipe do reino da Pérsia me resistiu por 21 dias, e eis que Miguel, um dos principais, veio para pelejar com ele. A tradição judaica, oh, presta atenção em algumas pontuações que eu faço, porque uma coisa é a Bíblia diz, a outra coisa é a tradição judaica diz, a outra coisa é a tradição cristã diz, e a outra coisa é a tradição católica diz, porque em algumas situações a tradição católica cita e a tradição cristã, protestante, ortodoxa, não reconhece. O que eu estou lhe dizendo é que a tradição judaica diz que existem 7 arcanjos, e que esses 7 arcanjos governam províncias no universo, e que, portanto, a província que está debaixo do principado de Miguel inclui a terra. Por isso que Miguel aparece agindo em âmbito físico, terreno. Mas é bom lembrar, e olha para mim de novo que eu vou quebrar mais um trocinho aí que se tenta implantar na cuca da gente. Você não encontra Miguel em nenhuma situação da Bíblia resolvendo assuntos da igreja. Miguel só aparece resolvendo assuntos de Israel. Significa dizer que resolver assuntos de Israel envolvem diversas nações do mundo, porque diversas nações na profecia, de alguma forma, estão linkadas a Israel. Então eu já ouvi irmão profetizando e cheio da graça e cheio de alegria, mas de repente, por falta de conhecimento do assunto, dizia assim: e eis que te digo, meu servo, que eu estou enviando Miguel para te defender. Não está não. Miguel não veio nem para defender Daniel. Miguel veio para abrir o caminho para que o anjo Gabriel passasse com a resposta para Daniel. Miguel não veio cá, ficou pelejando lá contra o príncipe do reino da Pérsia. Você entendeu? Diga amém. Tem um outro momento que Miguel aparece na Bíblia, lá no, na epístola de Judas, versículo 9, que ele está lutando contra Satanás. Por quê? Porque quando Moisés morre lá no cume do monte, o diabo resolveu pegar o corpo de Moisés. Alguns estudiosos sugerem
que o diabo queria o corpo de Moisés para transformar em objeto de adoração, veneração e idolatria. Outros sugerem que o diabo queria o corpo de Moisés para afrontar a Deus, desafiar a Deus. O fato é que Deus envia Miguel, Miguel pega o corpo de Moisés e vai sepultar. Miguel é o único caso na Bíblia de um homem, perdão, Moisés, é o único caso na Bíblia de um homem que foi sepultado diretamente pela intervenção de Deus. É o arcanjo quem o sepulta, de modo que ninguém sabe onde foi o sepultamento de Moisés. E a Bíblia diz que quando Miguel está indo com o corpo de Moisés para sepultá-lo, Satanás, não fala aqui que é uma potestade, um principado, uma hoste maligna, é o próprio príncipe das trevas quem se interpõe diante de Miguel. E Miguel olha para ele e diz assim: o Senhor te repreenda. E o diabo sai da frente e Miguel vai e deposita o corpo de Moisés onde Deus lhe havia determinado e que ninguém sabe onde é, senão o próprio Deus. Mas Miguel não está relacionado a assuntos da igreja. Os arcanjos ou o arcanjo na Bíblia é chamado, são chamados de príncipes. Daniel 10, 13, ele é chamado de príncipe. Em Josué capítulo 5, versículo de número 13 a 15, preste atenção, Josué está indo à guerra contra os amorreus, e de repente aparece diante de Josué um ser com a espada nua na mão, ou seja, com a espada desembainhada. Josué saca a espada e pergunta: és tu por nós ou contra nós? O arcanjo diz assim: ô Josué, põe tua espada na bainha, porque eu sou príncipe do exército de Deus. Aí Josué tira o sapato dos pés, joga a espada fora e se prostra. E o anjo outra vez rejeita a adoração e diz assim: eu venho para pelejar pelo teu povo. É nessa batalha que Josué diz assim: para sol, para a lua e para tudo. E Deus envia granito, chuva de saraiva, que derrota os inimigos de Israel, porque Deus estava pelejando pela sua nação e pelo seu povo escolhido. Dá para dizer amém, glória a Deus, aleluia, aleluia. Então, Ezequias, Isaías 37, 38, Senaqueribe é o príncipe do rei, é o rei da Síria. E Senaqueribe manda uma carta para Ezequias. E na carta Senaqueribe diz assim: Ezequias, não te engane o teu Deus, porque ele não pode te livrar da minha mão. No relato das crônicas isso é ainda mais detalhado. Ele não pode te livrar da minha mão. As outras nações, assim é a carta de Senaqueribe, as outras nações que eu invadi também tinham deuses, e eu lancei todos ao fogo. Assim vai ser com o teu Deus. Quando Ezequias recebe a carta, ele rasga as vestes, assanha a cabeleira e manda a corte para negociar com Senaqueribe. Quando a corte de Ezequias chega para negociar com Senaqueribe, o primeiro pedido: não fala em hebraico, porque em hebraico todo o povo vai entender e vai haver desespero. Fala em aramaico, porque em aramaico somente a corte entende e a gente decide. Rabsaque, porta-voz de Senaqueribe, está na Bíblia, Isaías 37 e 38. Rabsaque, 36 e 37. Rabsaque responde assim: eu falarei em hebraico, para que toda a terra saiba que quando Senaqueribe, o grande rei, entrar em Judá, vocês vão solver fezes em urina e beber para ficarem vivos. No momento do desespero, Ezequias manda chamar o profeta Isaías. Isaías vem.
E quando Isaías chega diante de Ezequias e vê Ezequias descabelado e rasgado, Isaías pergunta assim: que foi, majestade? E o rei diz assim: que foi? Você não é querido estar do outro lado do muro? Já fazia a gente beber urina com fezes. E mostrou a carta para Isaías. Isaías lê a carta e diz assim: ô majestade, essa carta veio para a caixa postal errada. Ele não está desafiando Ezequias, está desafiando a Deus. Olha aqui, ó. Não te engane o teu Deus, porque ele não pode te livrar da minha mão. Olha o que ele está dizendo aqui, majestade. Olha, as outras nações também tinham deuses e eu lancei ao fogo. Assim será com o teu Deus. Manda essa carta para o endereço certo. Aí a Bíblia diz que Ezequias desceu ao templo para orar. E está escrito que Ezequias ajoelhou na ponta do altar. E eu já disse isso, na Bíblia só existem, ou pelo menos só encontrei, duas referências a alguém ajoelhado na ponta do altar. E quando Ezequias está na ponta do altar, a oração é essa: ó Deus, tu estás entronizado entre os querubins. Senaqueribe diz a verdade quando ele diz que jogou os deuses das outras nações no fogo, mas na verdade não eram deuses, mas tu és Deus nos céus e na terra. Enquanto Ezequias ora, o Espírito de Deus toma Isaías e diz assim: não temas, ó Ezequias, porque nesta peleja não tereis que pelejar, esta peleja é minha, diz o Senhor dos Exércitos. Enquanto Deus falava com Ezequias lá no templo, um anjo passa no arraial dos sírios como um relâmpago, e na passagem o príncipe de Deus matou 185 mil soldados inimigos de Judá. Dá uma provocadinha de leve no seu vizinho, fala com ele assim: descansa, descansa. Quando Deus te diz que está numa briga, ele já resolveu, ele não está lá brigando para tentando resolver. Quando ele diz: a briga é minha, é porque ele já resolveu lá, ele já deu o jeito dele. Jeová não fica lá dando murro e pontapé, ou dizendo: rapaz, por favor, deixa meu servo em paz. Rapaz, em nome de Jesus, isso é Deus falando, rapaz, em nome de Jesus, deixa meu servo em paz. Não, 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 não. Quando ele diz para você assim: esta peleja é minha, antes que ele termine de falar, ele já passou lá e já resolveu a confusão, e você está guardado debaixo da sua poderosa misericórdia. Amém. Aleluia. Então, aí estão os arcanjos, ou o arcanjo, resolvendo coisas de Israel. Diga amém. Agora tem outro anjo, que a Bíblia não menciona qual é a categoria dele. Os judeus acreditavam que ele também é da categoria dos arcanjos. E ele sim, esse se envolveu diversas vezes com o episódio da redenção. Gabriel. Gabriel diversas vezes se envolveu com a redenção. Ele aparece lá em Daniel por pelo menos duas vezes. Gabriel aparece em Daniel capítulo 8, versículo 16, quando Daniel tem uma visão e ele não entende, e uma voz brada e diz assim, no capítulo 8, versículo de número 16, uma voz brada e diz, ali é versículo 15: havendo eu, Daniel, tido a visão, procurei entendê-la, e eis que se me apresentou como uma semelhança de homem,
e ouvi uma grande voz entre as margens do Ulai, a qual gritou e disse: Gabriel, faze que este homem entenda a visão. Aqui ele está no assunto de Israel. No capítulo 10, de novo, ele conversa com Daniel, porque quando ele vem para trazer resposta, o príncipe do rei da Pérsia não deixa Gabriel passar, vem Miguel que fica pelejando, mas você vê que Gabriel não é um anjinho indefeso. Ele vem falar com Daniel e diz assim: quando eu terminar de falar contigo, eu subirei a pelejar pelo teu povo, porque está subindo o príncipe do rei da Grécia, e eu pelejarei contra ele. Então por que ele não enfrentou o príncipe do rei da Pérsia? Porque ele tinha uma missão. A missão era trazer resposta para Daniel, não era pelejar. Então, como ele tem a missão de trazer resposta para Daniel, Miguel vem e peleja, e ele vai cumprir a missão. Mas depois ele sobe para pelejar com outro principado que estava subindo. Note que as coisas no reino espiritual são bem organizadas. E note que se precisar acionar anjos para que a sua resposta chegue, Deus vai acionar anjos. Provoca o vizinho e diz para ele: se precisar, Deus envia anjos. Mas você vai encontrar Gabriel completamente envolvido com a redenção. Lucas 1, ele aparece a Zacarias e anuncia para Zacarias a geração de João Batista. Eu falei disso aqui um dia desse, no versículo 11: e apareceu-lhe então um anjo do Senhor em pé à direita do altar de incenso, e Zacarias, vendo, ficou turbado e o temor o assaltou. Mas o anjo de Deus lhe disse: não temas, Zacarias, porque a tua oração foi ouvida, e Isabel, tua mulher, te dará à luz um filho, e lhe porás o nome de João. Aí o versículo 19, quando Zacarias diz para o anjo assim, uma forma bem educada, ele diz assim: eu não acredito não. Como é que eu vou saber que você está me dizendo é verdade? O anjo diz assim: eu sou Gabriel, e assisto diante do trono de Deus, e fui enviado só para te falar essas coisas. Mas já que você quer um sinal, você vai ficar mudo até o menino nascer. Aí no versículo 36, o anjo sai da casa do templo onde conversa com Zacarias, e vai lá na casa de Maria, virgem, desposada de José. E Gabriel chega lá e diz assim: salve agraciada, o Senhor é contigo. Maria fica espantada. E o anjo diz: não temas, Maria, porque achastes graça aos olhos de Deus. Em teu ventre conceberás, e darás à luz um filho, e o seu nome será Jesus, porque ele salvará o mundo dos seus pecados. E Deus lhe dará o trono do seu pai Davi, e o seu reino será eterno, e jamais terá fim. Aí Maria diz assim: como isto se dará, se eu não conheço o varão? Maria não pede um sinal, Maria pede para entender. E o anjo diz: virá sobre ti o Espírito Santo, e ele te cobrirá com a sua sombra. Por isso mesmo que de ti sairá, será chamado Santo Filho de Deus. Quando José chega em casa, e a tradição, a Bíblia menciona que José era carpinteiro, e os carpinteiros viajavam muito, porque no contexto judaico um carpinteiro não era só alguém que cortava madeira para colocar a estrutura de um telhado. O carpinteiro eram construtores, as casas eram de madeira, os ricos construíam casa de madeira. José chega em casa e encontra Maria grávida. Ele entra em parafuso e diz assim: complicou.
Eu não toquei nela. Como é que ela está grávida? Imagina o que é que acontece na cabeça de José, irmão. José vai dormir apavorado, arruma a mochila e diz assim: de madrugada eu vou embora, não apareço nunca mais e resolvo esse negócio. Por que que José estava fazendo isso? Porque Maria era passiva de ser apedrejada, de acordo com a lei. Se ele acusa Maria no conselho sacerdotal, Maria seria apedrejada. Se ele foge, ela seria poupada, porque foi ele quem a engravidou e a abandonou. Então a atitude de José não é covarde, a atitude de José é nobre. Mas aí o anjo aparece de madrugada, agora de novo Gabriel, Mateus capítulo 1, versículo 20 a 24, diz assim: José, corre não. Não temas receber Maria, tua esposa, porque o que nela está gerado é do Espírito Santo. E aí José recebe Maria por esposa. Aí Mateus capítulo de número 2 vem revelar que quando o menino nasce, de novo Gabriel, capítulo 2, versículo 13, a seguir, aparece a José e diz assim: sai daqui para o Egito, porque Herodes vai procurar o menino para matar. Anos depois, versículo 19, de novo o mesmo anjo aparece a José e diz: volta para a Judeia, porque Herodes já morreu. Veja que Gabriel está envolvido no processo da redenção. Ele está acompanhando o processo. Parece, e eu disse parece, porque a Bíblia não faz menção direta, quando Jesus está no Getsêmani, ele começa a suar gotas de sangue, e ele ora e diz assim: Pai, passa de mim esse cálice sem que eu beba. A Bíblia diz que Deus enviou um anjo para o consolar. Parece que se trata também de Gabriel. Por que parece? Porque a expressão nos textos mais próximos dos originais é: Deus envia um anjo do seu trono, um anjo da sua presença, para confortar a Jesus enquanto ele chora. E é com esse consolo que Jesus diz assim: faça-se a tua vontade e não a minha. Pedro está preso, Atos 13. Herodes era gente ruim, e Herodes diz assim: já matei Tiago ontem, mato você depois da Páscoa. Pedro vai e dorme. De madrugada o anjo do trono de Deus chega lá e diz assim: Pedro, levanta, porque eu fui enviado para te tirar da prisão. Então você vai encontrar Miguel intimamente relacionado com os assuntos de Israel, e Gabriel intimamente relacionado com os assuntos da redenção. Ei, assuntos da redenção não significa que Deus vai enviar Gabriel para ficar caminhando do meu lado. Ele tem anjos aos milhões. Significa que Gabriel está tratando de assuntos relacionados aos tesouros do trono de Deus, ao projeto maior de Deus em relação à sua criação, eu e você. Dá para dizer amém aí? Vamos só mais um pouquinho e a gente para? Você já entendeu quem é Miguel e já sabe que ele não vai vir para ficar caminhando do seu lado. Já entendeu ou não? Ele trata de assuntos de Israel. Você já entendeu quem é Gabriel e já sabe também que ele não vai ficar caminhando com você. Ele está tratando de assuntos relacionados à redenção e aos tesouros do trono de Deus. Mas deixa eu falar um pouquinho aqui sobre os querubins, e se der tempo sobre os serafins, e aí a gente para. Se não der tempo, eu falo só sobre os querubins. Diga amém. Quem são eles? Irmãos, eles são de uma classe tão elevada
de anjos. Por que é que Miguel não enfrenta a Satanás? Na presença de Deus, Satanás era um querubim. Por aí você vê que se trata de uma classe elevada de anjos. Tão elevadas que o Salmo de número 99, versículo 1, diz que Deus está entronizado no meio dos querubins. O trono de Deus está entre os querubins. A Bíblia diz no primeiro livro dos Reis, segundo livro dos Reis, capítulo 19, versículo 15, que o Senhor habita no meio dos querubins. Na oração de Neemias que eu citei há pouco, lá em Isaías capítulo 37, versículo 16, Neemias diz assim: tu que habitas, que estás assentado, entronizado no meio dos querubins. Os querubins são considerados anjos da presença do trono de Deus. Por exemplo, quando Deus mandou Moisés construir a arca, e a arca era o maior símbolo material da presença de Deus para Israel, na tampa da arca, que a Bíblia chama de o propiciatório, a Bíblia diz que Deus mandou colocar a figura de dois querubins, um virado para o outro, como guardiões daquilo que estava dentro da arca. O que estava dentro da arca? As tábuas da lei, a vara florescente de Arão e um vaso com a amostra do maná. Quando Adão pecou e Deus expulsou Adão do Éden, Gênesis 3, a Bíblia diz que Deus enviou querubins para guardar o acesso à árvore da vida. Então os querubins são guardiões dos oráculos, das coisas sagradas de Deus. Você consegue dizer amém? Aleluia. Agora preste atenção nisso. E Ezequiel, capítulo 1, abre comigo, por favor, porque sim, nós vamos encerrar aqui. Ezequiel, capítulo 1. Querubins não lidam diretamente com os homens. Querubins lidam com coisas de Deus, tesouros de Deus. Estão diante do seu trono. Ezequiel começa, você vai ler a Bíblia comigo, por gentileza. Ezequiel diz assim: no 30º ano, no 4º mês, no 5º dia, eu estava entre os cativos. Cativos de onde? Cativos de Judá, que estavam na Babilônia, junto ao rio Quebar, e os céus se abriram, e eu tive visões de Deus. Aqui são querubins. Você vai ver como, como Ezequiel tenta descrever o indescritível. No 5º dia do mês, já no quinto ano do cativeiro do rei Joaquim, tinha 5 anos que o rei de Judá estava na prisão, veio expressamente a palavra do Senhor a Ezequiel, filho de Buzi, o sacerdote, na terra dos caldeus, junto ao rio Quebar. E ali esteve sobre ele a mão do Senhor. Olhei, e eis que um vento tempestuoso vinha do norte, uma grande nuvem, com um fogo que emitia de contínuo labaredas, e um resplendor ao redor dela. Aqui não são os querubins ainda. Ele está vendo uma tocha de fogo que resplandece, e do meio do fogo saía uma coisa com um brilho de bronze polido, de bronze lapidado, de âmbar,
e do meio dela saía a semelhança de quatro seres viventes. E esta era a sua aparência, tinha a semelhança de homem. Cada um tinha quantos rostos? Cada um tinha quatro rostos. Havia um rosto do lado esquerdo, um rosto do lado direito, um rosto à frente, um rosto atrás. E ele diz: cada um tinha quatro rostos, como também cada um deles tinha quatro asas. E as suas pernas eram retas, e as plantas dos pés como a planta de um bezerro, e luziam como bronze lapidado. Olha para mim, Ezequiel está tentando descrever o espiritual com linguagem terrena. Por isso ele fica tentando fazer paralelos para se tornar compreensível. Ele está tentando tornar a sua linguagem compreendida por quem lhe ouvia. Por isso ele diz assim: pernas retas, os seus pés pareciam com pés de novilho, mas luziam como bronze, versículo 8, e tinham mãos de homem debaixo das suas asas, aos quatro lados. E todos quatro tinham seus rostos e suas asas assim. Assim como? Vamos lá. Uniam-se as suas asas umas à outra. Eles não se viravam quando andavam. Cada um ou cada qual andava para adiante de si. E a semelhança dos seus rostos era como o rosto de homem. E à mão direita todos quatro tinham rosto de leão. E à mão esquerda todos os quatro tinham rosto de boi. E também tinham todos quatro rosto de águia. Isso aqui está descrevendo um ser angelical. Versículo de número 11, assim eram os seus rostos, e as suas asas estavam estendidas por cima, cada qual tinha duas asas que tocavam as do outro, e duas cobriam os corpos deles, e cada qual andava para diante de si, para onde o espírito havia de ir, iam e não se viravam quando andavam. No meio dos seres viventes havia uma coisa semelhante a brasas de fogo ardentes, ou a tochas que se moviam por entre os seres viventes, e o fogo resplandecia e saía relâmpagos. E os seres viventes corriam, saindo e voltando à semelhança de um raio. Presta atenção. Iam e voltavam como um raio, cada um na sua direção, e não se viravam um para o outro. E o texto diz: ora, eu olhei para os seres viventes e vi rodas sobre a terra junto aos seres viventes, uma para cada um dos seus quatro rostos. O aspecto da roda ou das rodas e a obra delas era como brilho de crisólita, e as quatro tinham uma mesma semelhança, e era o seu aspecto e a sua obra como se estivera uma roda no meio da outra roda. Haviam rodas entrelaçadas, de modo que elas andavam para qualquer direção sem precisar se virar. Estas rodas eram formidáveis e altas. As quatro tinham as suas cambotas cheias de olhos ao redor. Tenta entender. Você está entendendo alguma coisa? Eu comecei a chorar quando eu comecei a ler isso, quando eu comecei a bisbilhotar isso aqui na Bíblia hoje. Os querubins têm quatro rostos cada um: homem, leão, boi, águia. Eles têm quatro asas, com duas cobrem os corpos, e as outras duas eles levantam
para adorar. E quando levanto as asas, a asa de um toca na asa do outro. E do lado de cada um tem rodas entrelaçadas, de modo que elas vão para frente ou para trás, para o lado ou para o outro lado, sem precisar se virarem. E em torno dessas rodas existem olhos que falam da ciência divina. Ele tudo vê. Nada passa desapercebido. Nas quatro direções ele vê tudo ao mesmo tempo, sem perder nenhum lance de nada. E os querubins estão movendo as suas asas, e eles correm como um raio e voltam como um raio, sem se virar um para o outro. No meio deles a tocha de fogo, entre eles, e dessa tocha de fogo saem raios, e eles voam na velocidade de um raio, e vão e voltam. Para que tudo isso? Você vai ver lá embaixo. Vem lendo comigo, e quando terminar, no mínimo você vai dar glória a Deus. Andando elas, 17, em qualquer das direções, sem se virarem quando andavam. 19, e quando andavam os seres viventes, andavam as rodas aos lados deles, ao lado. E quando os seres viventes se elevavam da terra, elas se elevavam. Para onde o Espírito que ia ir, iam eles. Mesmo para onde o Espírito tinha de ir. E as rodas se elevavam ao lado deles. Todo o movimento dos querubins as rodas faziam, porque o Espírito do ser vivente estava nas rodas. Ou seja, havia um controle sobre elas. Versículo de número 21. Quando aqueles andavam, andavam estas. E quando elas, isso aqui é uma visão. E quando eles paravam, paravam elas. E quando aqueles se elevavam da terra, elevavam-se também as rodas ao seu lado, porque o Espírito do ser vivente estava nas rodas. E por cima das cabeças dos seres viventes havia, olha aí, começa a compreender agora. Por cima das cabeças dos seres viventes havia uma semelhança de firmamento, como o brilho de cristal terrível, estendido por cima sobre a sua cabeça. E debaixo do firmamento estavam as suas asas direitas, uma em direção à outra. Cada um tinha duas que lhe cobriam o corpo de um lado, e cada um tinha outras duas que cobriam do outro lado. E quando eles andavam, eu ouvia o ruído das suas asas, como o ruído de muitas águas, como a voz do Onipotente, o ruído de tumulto, como o ruído de um exército. E parando eles, abaixavam as suas asas. E ouvia-se uma voz, por onde? Por onde? Por cima do firmamento. Havia alguma coisa em cima do firmamento, que estava por cima das suas cabeças. Parando eles, abaixavam as suas asas. E sobre o firmamento que estava por cima das suas cabeças, havia uma semelhança de trono, com aparência de safira. E sobre a semelhança do trono havia como que a semelhança de um homem no alto. Sobre ele, você vai entender já, fica tranquilo. E vi como o brilho de latão reluzente, como o aspecto do fogo pelo interior dele ao redor, desde a semelhança dos seus lombos e daí para cima. E desde a semelhança dos seus lombos e daí para baixo, vi como a semelhança de fogo, e havia um resplendor ao redor dele, como o aspecto do arco que aparece na nuvem no dia de chuva. Assim era o aspecto do resplendor em redor. Ou seja, o resplendor em torno desse ser que estava no trono tinha as cores do arco-íris. Este era o aspecto da semelhança da glória do Senhor. Para aí. Como é que eu entendo isso, pastor? Pelo amor de Deus. Apocalipse, capítulo de número 1. João descrevendo Jesus. Ele diz que Jesus lhe apareceu envolvido pela glória, e a sua presença era como a presença do sol, resplandecendo com toda a sua força. Se você vai para Apocalipse 4, você vai ver que o trono de Deus
o trono de Deus, Apocalipse 4, versículo de número, eu acho, 4 comigo do Apocalipse 2. Imediatamente fui arrebatado em espírito, e eis que um trono estava posto no céu, e um assentado sobre o trono. Veja se parece. E aquele que estava assentado era da aparência semelhante à pedra de jaspe e sárdio, e havia ao redor do trono um arco-íris semelhante na aparência à esmeralda. E do trono saíam relâmpagos e vozes e trovões, e diante do trono ardiam 7 lâmpadas de fogo, as quais são os 7 Espíritos de Deus. Também havia diante do trono como um mar de vidro. Ezequiel viu o quê? Um firmamento. João vê um mar de vidro, semelhante ao cristal. E ao redor do trono, um ao meio de cada lado, 4 seres viventes, cheios de olhos por diante e por detrás. Presta atenção. Os querubins estão sob o firmamento. E sobre o firmamento está o trono de Deus. Deus está sentado sobre o trono, e o trono está fixo num mar de vidro. Quem sustenta isso? Hostes de querubins, que debaixo do firmamento, o firmamento está sobre as suas cabeças, eles estão envolvidos em tocha de fogo, saem relâmpagos, e eles vão e voltam, e os raios brilham de todo lado, e quando a voz acima do firmamento fala, os querubins param, porque quando Deus fala, tudo para. Quando a voz se cala, os querubins voltam a se movimentar, adorando. Quem são os querubins? Eles são anjos que estão abaixo do firmamento, que dão sustentação ao trono do Todo-Poderoso. Eles estão diretamente linkados ao trono de Deus. A glória de Deus envolve essa atmosfera inteira, e eles estão lá diante dele todo o tempo, adorando-o debaixo do firmamento. A visão foi tão extraordinária, versículo 28, que Ezequiel diz assim: e quando eu vi isto, caí por terra. A visão dos querubins foi tão extraordinária e tão grandiosa, que Ezequiel não aguentou ficar de pé. E é por isso que no capítulo 2 o Senhor diz para ele: filho do homem, põe-te em pé e falarei contigo. Ele desmaiou por causa da grandeza da visão. Dá um toque de leve no seu vizinho e pergunta para ele assim: quem você pensa que nós somos? O trono do Todo-Poderoso está firmado, e os querubins fazem a plataforma do seu trono. Semana que vem você vai compreender um pouco mais, porque quando a gente fechar o círculo, aí você vai entender um pouco mais. Mas eles fazem a plataforma do trono do Todo-Poderoso, e todo o tempo levantam as asas e adoram. A sua aparência: rosto de homem, rosto de leão, rosto de águia, rosto de um boi ou de um novilho. Os seus pés como latão reluzente. E do trono de Deus emana uma tocha viva. Quem está sentado sobre o trono? Ezequiel diz: eu não consegui descrever, ele era uma tocha. Em torno dele parecia com o brilho de latão reluzente. João diz assim: eu não consigo descrever, mas ele parece com o brilho de crisólita e brilho de esmeralda. E a sua glória parece com o arco-íris em torno do seu trono. Eu e tu
Estamos aqui na terra adorando pela fé. Os querubins estão diante do trono, se alimentando da sua glória e celebrando a sua glória o tempo inteiro. O tempo inteiro. A coisa foi tão extraordinária que Ezequiel diz assim: quando eu vi aquilo, eu caí. Ninguém aguenta ficar de pé diante de tamanha e extraordinária visão. E quando Ezequiel cai, o anjo, o Senhor diz assim: põe-te em pé e eu vou falar contigo. Aí vem no capítulo 2 uma série de revelações de Deus para Ezequiel. O que eu quero te mostrar acerca disso é que o nosso culto, e nós vamos concluir essa reflexão, essa série de mensagens sobre os anjos, mostrando para você por que a igreja é tão importante no plano divino. Lá na última a gente fala sobre isso. Mas o que eu quero que você entenda é que o trono de Deus é cercado de adoração o tempo inteiro. Fica de pé, por favor. Deus é adorado o tempo inteiro. Se você prestar atenção nisso aqui, não vai pesquisar na internet isso, porque a internet tem algumas informações boas, mas tem um bocado de baboseira. Você só pode pesquisar no Google, querubins. Se você tiver informações a mais, para não estar comendo qualquer coisa de qualquer beberagem que vão jogando por lá, porque lá não tem dono. Lá qualquer um fala o que quer. Mas você precisa entender que o trono de Deus é cercado de adoração. Esse conceito da nossa vaidade, que se a gente não adorar, Deus morre de fome. Ó. Oh. Ezequiel só viu 4 e caiu. 4 querubins. Analisando o texto bíblico, você vai ver que existem mais, porque são eles quem vêm para guardar o caminho da árvore da vida, por exemplo. Debaixo do firmamento, Ezequiel vê querubins. Acima do firmamento, João vê mais querubins. Deus é grande. E se nós conseguirmos nos alimentar da sua grandeza, é sério, irmão, é sério. Se você conseguir se abastecer da grandeza de Deus, você vai se flagrar dizendo assim: Jeová, o que é que eu estou fazendo aqui? O céu é muito melhor. É por isso que Paulo, depois da visão do terceiro céu, diz assim: tenho desejo de partir para estar com Cristo, o que para mim é muito melhor. Releia o texto, mastigue o texto, estude o texto, compreenda. Mas acima de tudo, adore. Adore a Deus. Adore a Deus. Adore a Deus. Adore a Deus. Onde você está agora aí, adore a Deus. Feche seu olho se quiser. Levanta a mão se quiser. Ajoelha se quiser. Adore a Deus. Há uma presença de Deus aqui. Há um doce espírito aqui. E a presença do doce espírito é para envolver tua alma. Conhece esse louvor? Há um doce espírito aqui. Eu quero que você adore a Deus agora. Feche seus olhos se você quiser. Tenha um minuto, você com o Espírito Santo aí. Você com o Espírito Santo. Você com Ele.
vou te antecipar uma informação, que na verdade ela só te será dada na próxima terça, com mais precisão. Mas existem anjos aqui. Estão anjos de Deus aqui. Ah, Deus, abre os olhos espirituais dos teus servos para que vejam. Tem anjos de Deus sobrevoando este lugar. Tem anjos de Deus cercando este lugar. Tem anjos de Deus protegendo esse espaço para que a sua adoração chegue ao céu. No raio do espaço da igreja do Senhor, Satanás não pode atuar enquanto a igreja está adorando. É por isso que a Bíblia manda adorar, querido, porque enquanto você adora, Satanás não atua naquele raio da sua adoração, porque os anjos de Deus são liberados para guardar, para pelejar e para ministrar. Aleluia. Dá alguém, Senhor, a visão de anjos aqui. Dá a alguém, para que ninguém saia daqui pensando que é apenas jargão, frase de efeito. Ó Deus, renova o teu povo agora com línguas estranhas, renova o teu povo agora com variedades de línguas, renova o teu povo com lágrimas de quebrantamento e de adoração. Nos liberta do humanismo, Senhor, do antropocentrismo. Nos cura disto e faz a nossa mente se voltar para a glória. Faz a nossa mente se voltar para o céu, para o trono de Deus. Porque nós só podemos resgatar a terra quando o nosso coração estiver no céu. Leva nossa alma à tua presença, Deus. Eu quero ouvir um coral de línguas estranhas, Jesus, um coral de línguas espirituais. Faz o teu povo abrir a boca e te glorificar com força, com vida, com ânimo, sem medo, sem constrangimento, sem temor, sem se sentir envergonhado. Tira toda a timidez, Espírito Santo. Tira toda a timidez, Espírito Santo. Há uma glória neste lugar, há uma glória sendo liberada neste lugar. Agnus Dei, há uma glória sendo liberada neste lugar. Aleluia.